Olhe para mim, deixa de coisa, vá, olhe para mim. Olhe para mim, olhe para mim, olhe. Não, não, não fica com raiva não, não fica com raiva não. Você já fez a coisa errada, a gente está tentando ajeitar, estou tentando lhe ajudar. Você não quer fazer uma pesquisa bem feita? Se ficar com raiva, paga o lanche, viu? Tem essa brincadeira que a gente faz de pequeno, se ficar com raiva, paga o lanche. Olá pessoal, bem-vindos à unidade 6, utilizando informações. Esse é o tema 32, desenvolvendo o artigo 4. Já autorizamos o trabalho dele na plataforma Brasil, estamos agora esperando o Conselho de Ética. Enquanto não sai a resolução, a resolutiva, o aceite do Comitê de Ética, a gente vai fazer o quê? Pegar as fontes bibliográficas que ele tem, os trabalhos que ele tem aqui, ó, que ele já imprimiu, aquele artigo que a gente já jogou fora, pegar esses trabalhos aqui e fazer a devida citação bibliográfica. Lembra como é que faz? Não? Então, revise os temas anteriores para vocês poderem ver. Lembre que se for livro físico, você cita o livro normalmente, né? Se for um livro físico, você vai citar. Deixa eu ver se tem um aqui disponível. Tem um aqui disponível, pronto. Se for Machado de Assis, você vai citar o Machado de Assis. A produção aqui me entregou o livro do Machado. Que bacana. Aí, ó. Você cita o Machado de Assis. Se for outro livro também, você vai citar de acordo com o que tem lá nas normas da ABNT. Agora, se for igual esse trabalho que eu estou em mãos aqui, que é um artigo científico, você tem que dizer de onde você tirou. Qual foi o site? Você acessou essa informação quando? Certeza que você acessou ou você pegou de alguém aí e fez um meio de campo? Não pode. Então, se você realmente acessou, você tem que pegar o artigo, ler, guardar ou imprime ou deixar guardado no computador e vai pegar essas informações, fazer os fichamentos, como eu já falei, façam vários e depois fazer a referência. Lembrando que referência online, você tem que dizer de onde você tirou. Disponível em www. Então, assim, você tem que ter essa noção que se você tirar de algum local, você tem que citar. Ah, o repositório da UFES, então www.ufes, né? E não pode ficar deixando solto o trabalho. Se for impresso, você realmente tem que pegar o livro impresso. Não adianta você pegar uma citação de outro autor que citou e você diz que leu o livro, não. Se você não leu o livro, tem que ser honesto. Não leu o livro, você pegou o outro autor, você faz o apude. O que eu não recomendo. Agora, se você não consegue realmente pegar o material, é muito difícil encontrar o exemplar, aí se você precisar fazer uma referência, usa o APUD, mas é uma coisa extremamente rara. O que é o APUD, pessoal? Lembre para ele. O que é o APUD? Sabe o que é? Lembra? Citação de citação. Ou seja, eu vou citar uma pessoa que já citou alguém. Ah, eu estou desenvolvendo um trabalho sobre o pensamento reflexivo de Dewey. Só que eu não tive acesso à fonte original, à fonte primária de informação, né? Lembra das fontes de informação? Primária, secundária, terciária. Eu não tive acesso à fonte primária. Minha fonte primária está sendo Gasque, né? Então aí eu não tive acesso, mas Dewey fala uma coisa interessante sobre o pensamento reflexivo. Então eu posso falar assim, segundo Dewey, APUD, Gasque, ou seja, eu cito Dewey a partir do trabalho de Gasque. Ou seja, eu tenho que ser honesto. Eu não tive acesso à fonte de informação de Dewey. Para que eu vou dizer que eu li Dewey se eu não li? Né? Eu li Gasque. Então tem que ter muito cuidado. Se você tem a obra, acesso à obra, bem. Se não... Mas, Matheus, então eu encontrei na internet a obra, eu dei uma lida, pronto. Se você encontrou por meios legais e você leu realmente, você cita que você leu a obra e, se possível, referencia o site. Mas se for aquele pessoal que tira xerox, não é tão bom citar não, tá? Até porque geralmente não vem com página, é aquela coisa digitalizada mal feita. Tenham muito cuidado com isso. Além de ser extremamente antiético pegar essas informações de sites, né, que outras pessoas, né, xerocam ou digitalizam e põem lá em repositórios para poder acessar. Cuidado, pessoal. Agora, se for um e-book que você acessou, que você ganhou um crédito na Google Play Store, que você ganhou um crédito na Apple Store. Ah, eu comprei, o livro estava de R$30, eu comprei por 5, estava uma promoção, eu comprei digital. Professor, e aí, o que eu faço? Claro que você não vai botar disponível em Apple Store, porque a outra pessoa, para acessar, deveria comprar. Mas você tem um livro físico. Por mais que ele esteja em PDF, ele não deixa de ser algo físico. Então, você pode citar o livro que você leu. Você leu... Não li o livro todo, professor. Li o capítulo. Não, você cita o capítulo. Ah, mas o livro é organizado por uma pessoa e o capítulo é escrito por outra. Então, você bota o nome da pessoa, Matheus Ribeiro Menezes. Menezes, vírgula, Matheus Ribeiro, ponto. O nome do meu trabalho... Né? E tudo certinho, especificado em, quer dizer, em é em, e aí você vai citar o capítulo do livro onde ele se encontra e você bota em e cita o capítulo do livro, né? Que na verdade o capítulo está dentro de uma obra maior, né? A obra maior é um compêndio, um conglomerado, é um agrupamento de trabalhos, de partes, né? Que compõem um todo. Então tenham muito cuidado com isso. Então revisem e peçam auxílio, de preferência do bibliotecário escolar, se você tiver acesso a ele, tá certo? Enquanto isso, eu vou baixando o ânimo dele aqui, que ele tá meio estressado, vamos ter calma, e a gente vai resolver. Dá trabalho, pessoal, dá trabalho. Se não fosse para dar trabalho, a gente não tava aqui desenvolvendo pesquisa. Pesquisa não é um bicho de sete cabeças, mas também não é fazer de qualquer jeito, imprimir como ele imprimiu o trabalho no estande que eu já joguei fora, enfim, é fazer com responsabilidade. A gente se encontra no tema 33. Até mais. Tchau, tchau. Sim, voltando às referências...